E como você se sentiria se pudesse comprar um bebê? Sim, ser mãe, sem ter que ter uma gestação de 9 meses, sem precisar carregar a criança na sua barriga, sem precisar produzir o leite, e ainda poder escolher a cor do seu bebê, os olhos do seu bebê, o narizinho, a boca, a cor dos cabelos, dos olhos. Sim, isso será possível. Veja o absurdo que está chegando à tecnologia. Empresas já trabalham para ter geração de bebês em incubadoras como estas, que são chamadas úteros artificiais. Você vai poder escolher o tipo da criança que você quer ter. Você vai entrar num site e vai escolher cor dos olhos, cor do cabelo. Você vai poder escolher até o porte físico e a inteligência da criança. Olha que absurdo. Isso já existe, já funciona com animais, isso já foi visto até em filme e em breve isso pode acontecer no mundo. Comenta aqui o que você acha dessa tecnologia.